Mas tá bom, hein? Graças a Deus, galerinha. Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E hoje a gente tá onde, mano? Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Tudo bom? A gente tá num pesqueiro aqui pertinho de Tucumã. Fica uns 4 km, mais ou menos. Como vocês viram no último vídeo aí, a gente finalizou o vídeo ali. Aí nós ficou de voltar hoje, né? Voltou. Estamos aqui, vamos dar uma pescada. E dependendo se a gente pegar alguma coisa, vamos fazer um frito lá em casa. A gente ia fazer aqui, mas resolveu fazer lá em casa mesmo. Porque aqui fecha meio-dia, né? Uma hora, mais ou menos. Aí vai que nós enrola demais e atrapalha o povo aí. Nós preferiu fazer em casa. Vamos pescar com carne e com ração. Aqui, ó. A ração e a carne. Vamos ver se nós pegamos umas tambaqui. Tem pirarucu ali, monstro. Não, mas... monstro. Eu tenho medo. Lá, nossos equipamentos não dá conta de pegar eles. Quebra, racha no meio. Então bora. Pirulitinho aqui também. Vem aqui, neném. Vem aqui. Vem cá. Vem aqui, rapaz. Fala pra galerinha como é que você tá. Tudo bom, graças a Deus. Tudo bonitão aqui. No chame. Não como vai pelo, pai. Eu tô me apresentando. Tô tomando meus remédios. Ai. Não, ele não tá afim de conversar, não. Trouxe café, ó. Trouxe cafezinho aí pra gente, ó. Olha, eu perdi. Olha que você é folgado, menino. Não posso ficar na grama. Vou ficar em cima da coisa. É, galera, é assim que a gente traz os molinetes, ó. Tenta cobrir com toalha o máximo possível pra não pegar poeira nem lama. E traz assim na moto, né? Quando é na moto é assim que a gente arruma eles. Um cafezinho aqui. Alguém aceita? Vou colocar café aqui pra gente. Eu aceito. Você aceita, perguntou, né? Pra mim, né? É também. Aí, ó. Pera aí. Eu aceito. Cafezinho aí. Gente, isso aqui, ó. Se vocês puderem, ó, ter a oportunidade de fazer com a sua família, faça, velho. É gostoso demais. Igual a gente aqui, ó. A gente sai, a gente tem uma vida muito livre, graças a Deus, sabe? Esse pesqueiro aqui é bom porque... Fala mais alto que senão o povo reclama. Esse pesqueiro aqui é bom porque não tem muita som, gente. Não bagunça. Tem muita gente aqui, é só nós mesmo. Ui, cadê minha camiseta de pesca? Ah, não. Filma aqui. Olha aqui, galera, eu tô com a minha blusa aqui que prende meu cabelo, né, pra não ficar no fuar. E esqueci de tirar, ó. A minha tá aqui, ó. Aê! Casal WK na área, hein? Que é isso? Últimas unidades das camisetas, hein? É, falta pouquinhas. G, se eu não me engano, agora só tem duas. Se até a hora que esse vídeo sair aí, provavelmente já deve ter acabado. Feminina, mas se quiser ainda dá tempo. Tenta aí, às vezes ainda tem seu tamanho. Isso. Agora infantil tem muito, hein? Compra infantil de seus filhos. Gente, vocês estão me perguntando sobre a questão da infantil. Deixa eu explicar pra vocês. Infantil masculina e feminina eu tenho de 8 anos, 12 anos e 16 anos apenas. Okay? De 16 anos é bem grande, dá pra... Isso. Dá pra vestir uma moça aí bem já de 18, 20 anos. Vocês entenderam, né? Então, chama. Bora pescar. Vocês sabem o que ele tá de olho, galera? Ó, ração, carne. Ele tá tentando escolher. Ó, se a gente vacilar, aí é malandro. Te conheço, malandrinho. Você não vai mexer aqui, não, viu? Eu
Conheço. Você não vai mexer aqui não. Não vai sim não, mãe. Seu malandro tá doidinho aqui pra gente vacilar ele. Papai não quer me dar carne. Aqui, galera. Assim que vai rolar, ó. Você viu? Ração e a pontinha do anzol, um pedaço de carne pra segurar a ração. Castor aí e a chumbada. Vamos ver. Vou pegar uma tambaqui. Jogar e esperar. Bem ali mesmo, tá bom. Puxou. Peguei. Tá. Pega, filma. Pega. Ui, deixa eu enrolar a minha aqui, ó. Calma aí. Aí. Ai, desculpa aí, gente, a filmagem. É porque eu tava enrolando a minha, né? Peguei primeiro, galera, dessa vez. Ai. Chega mais pra cá assim, ó. Isso. Vai filmar. Olha lá, ó. Aí, ó. Parabéns, bebê. Olha, ó. Correu. Rapaz. Ô, onde nós tá indo agora com essas camisas? Tá pegando peixe, né? Gente, as camisetas é da sorte, viu? Então já corre logo e garanta a sua. Olha. Para, pirulito. Você é muito coisado. Olha aqui, o pirulito fica doidinho, ó. Vai acabar entrando dentro d'água esse pirulito. Né, amor? Vai. Tem a toalha dele ali, se entrar não é chuva. É, ó. Você pegou o alicate? Tá ali, ó. Tá fora lá. Olha, rapaz. Calma aí. Rapaz! É porque eu deixei a pressão bem abertinha. Acho bom ouvir esse barulho. É bom mesmo. Olha o pirulitinho lá, ó. Só esperando, gente. Esse pirulitinho é folgado. É, ó. Amor, ele vai entrar dentro d'água. Ele entrou. Pirulito! Vem aqui! Ei! Sobe! Vem aqui! Vem aqui! Vem! Vem, vem! Amor, ajuda aí! Olha essa bagunça! Peraí! Calma. Vem cá, vem. Ô, menino, que menino doido. Olha. Ei, rapaz. Que é isso? Menino, amor. O menino é um leão, aí. Olha isso aqui, gente. Vem mais pra cá, amor, assim, ó, pra pegar ali a filmagem. Sabe ali também, ó. Não, olha, ele não quieta, não. Olha, pirulito. Vem pra cá, ó. Por quê? Porque eu quero pegar ali também. Ele não para, não. Para, pirulito. Para. Sossega, ó. Já se molhou todinho, olha, gente. Olha aqui. Não. Tá aí. É o jeito dele. Pode parar. Fica aí. Aí, galera, ó. Vamos levar essa aqui. Vamos pegar mais. Acho que não dá nem 800 gramas. Saúde. Dá umas 600 gramas, eu acho. Umas 700, mais ou menos. Então aí, vamos levar pra fazer o frito. Olha aí, já foi. Quietinho, pirulito. Não é pra entrar dentro d'água de novo. Mas você tá pegando? Essa é bem pequenininha. É? Não tá nem levando ali. Mas é rápido, hein, pra pegar elas aqui. 5 minutos de pescaria. Ficou mais. O que é? Um pintado? Uma pequenininha. Aqui o problema, galera, é que tem que pegar e levar, sabe? É só cobra o peixe. Aí a gente. Eu até parei, eu já peguei um, agora deixei ela pegar outro. Oh. E muito peixe pra nós, né? Não come tanto assim, né? Cansou já a bichinha. Ah, dá pra pegar outra, essa daí é pequenininha. Né? Você que sabe. Sai, não. É um pirulito doidinho pra pular. Sai, pirulito! Não.
porque senão... Pa, eu vou dar uma coisa. Pode parar. Aí, ó. Pega mais um. Agora deve ter dado 1,2 kg só. Você acha? Aham. Uhum. Essa é pequenininha. Vambora. Pegar mais um. Você vai jogar agora? Não, pode pegar. Bom, galera, nós pegamos só essas duas aqui. A gente decidiu parar. Não vamos pegar mais não. Se jogar, vai pegar, certeza. Mas só duas pra gente tá ótimo. Nem dá pra comer tudo de uma vez. Não vai ter que guardar ainda, né? Comer uma e guardar outra. E peixe congelado assim não é muito bom guardar muito tempo, né? Todo mundo sabe que é bom é peixe fresco. Então, quando nós quiser mais peixe, a gente volta aqui de novo. É pertinho mesmo. Vem de moto aí rapidão. E pra pegar também é rapidão também. Beleza? Então a gente vai lá pra casa agora. Fazer aquele frito delicioso. Tá bom? Acompanha aí. Frito? É, acho que vai ser frito, não sei. Gente, vocês sabem que fruta que é essa? Aí na região de vocês. Você conhece essa fruta aqui? E se conhece, qual que é o nome que vocês chamam aí? Na minha região, esse daqui se chama pitaia. Olha que bonito esse cachorro. Na minha região se chama pitaia. Eu comprei uma aqui pra me mostrar pra vocês a fruta, como é que ela é lá dentro. Ó, só pra mostrar, ela é coxinha. E aí eu vou mostrar um pé pra vocês agora, tá? É isso aqui, galerinha. Eu conheço como pitaia. É o ganso, galera. Acho que é ganso. Já ouviram isso daí na região de vocês? Esse aqui é o pé da fruta, cara. Olha o tamanho dessa aqui que fica, ó. Ah, elas vão ficar maduras ainda. Olha o tamanho dessa. Mostra aqui. Enorme aquela ali. Olha lá. Isso aqui? É, olha o tamanho. Parece que tu falou o nome dela aí no Instagram. No meu Instagram, segundo os stories, eu falei. É, galera, agora vamos embora fazer o nosso almoço. A motona tá no jeito. O meuzão cascudo. E agora a gente vai botar o outro. Graças ao bom Deus, a gente vai conseguir colocar o outro pneu agora pra gente fazer uma viagem pra Lindo Oeste. Pescar no Rio Cinza com meu tio, viu? Vai dar certo. Mas desistiu por causa do imprevisto, mas nós ainda vai. Ficou pronto. Peixinho, olha. Só o luxo, hein? Costelinha juntamente com lombo. Uma delícia. Vamos almoçar agora. Tarde de domingo já. Domingou. Domingou. Minhas irmãs já foram pra Goiânia, tá?
Vocês viram aí, ela teve aqui uns dias, né? Mas já foi pra Goiânia, as duas. Agora tá eu e minha esposa aqui. Vocês vão ver esse vídeo só na quinta, eu acho, mas tá sendo gravado no domingo, tá, galera? Ficou bom. Ué, você vai pôr arroz, não? Bom. Saladinho também, ó. Gente, não tem coisa melhor não, você ir pegar o peixe fresco, trazer e comer ele assim na hora, sabe? Rapaz, mas é gostoso, ó. O peixe dá outro sabor. Purezinho, ó. Que minha mãe fez pra mim. Com creme de leite e requeijão. Tomatinho, tipo vinagrete, né? E o peixe, não pode faltar. Vai pegar mais um? Pode. Eu quero tirar uma fotinha aqui primeiro. Aê, agora é só comer. Bota o seu, amor. Vou colocar. Suco, mas saudável. Não é tão saudável não, mas é saudável. É saudável que coca, né? É. É porque ele é de chassezinho, sabe? Eu gosto mais da fruta. Do pacote. É, isso. Ah, da fruta é outra coisa. Outra coisa. Ah, galera, agora tem uma pitaia aí que vocês viram que nós pegou, comprou lá. Comprou, né? Uhum. Só que eu nunca experimentei, né? Nem sabia o que era isso, pra eu falar a verdade. Eu comi pitaia uma vez na minha vida. Ainda lembro o saborzinho. É, eu já conheço. Agora eu sou. Você, igual muitos aí que estão assistindo também, que não sabe o que é, né? Eu mesmo nunca nem tinha visto. E agora vamos experimentar. Sobremesa, né? Uhum. Mais tarde um pouco. Esperar um pouquinho. Aí nós mostra pra vocês e pra finalizar o vídeo também, né? Gente, eu amo isso aqui, ó. Purê. Vou botar arroz. Já vou colocar, mano. Tem nem fit, não. Bota arroz. Hoje, domingo, aqui tá calor. Não choveu hoje, mas ontem foi chuva, ó. Ontem, desde das duas até de noitão, ficou chovendo. Vocês viram o último vídeo aí, né? Foi chuva, mano. Ainda bem que nós voltou, né? Ainda bem. E outra coisa, galera, a gente vai, tá? A gente vai organizar aqui e não desistiu. Ainda vamos lá pescar. Mas meu tio, lá na Linha do Oeste. Lá no Rio Cinza. Beleza? Bom apetite pra nós. Chama. Aí, galerinha, ó. Famosa pitaia. Aí. Tá grande, vendo? Né? Agora é a primeira vez também que eu vou abrir uma pitaia, tá bom? Nunca abri uma pitaia. Sempre eu peguei já pronta pra consumo. Não sei nem se eu tô abrindo ela certo. Eu nunca nem tinha visto, pra falar a verdade. Tanto que ela é roxa. E por dentro dela, ela é assim. Porra. Que linda. Você come tudo? Come tudo. Com colher? Sim. Você pega assim, ó. É molinha. Aham. E... É bom. Docinho, ó. Eu vou pegar a minha, peraí, pode ir. Olha, tá vendo? Cheio de sementinha, ó. Carocinho. Tá meio. Aí, tá, ó. De noite já, galera, que a gente decidiu abrir ela agora. A imagem tá um pouco escura, mas tá boa. Deixa eu ver se é bom. Pega um pedaço. Experimentar a pitaia aí. Vamos ver se ele vai gostar. Aí, ó. Tive que pegar uma luz aqui, ó, galera. Pra que tá muito escuro aqui já, né, meu bem? E aí? Muito bom. Gostou? Ela derrete na boca da gente. E esses carocinhos? Você mastiga os carocinhos, você vê que é bom. Aí ela derrete, fica só uns carocinhos. É, olha lá, ó. Pretinha aí. Pitaia, muito boa. Parece um pouco... Limão também derrete. Ou, mamão. Mamão, né? Muito ou bom. Kiwi. Parece kiwi também. Já comeu kiwi? Nunca comeu kiwi? Não. Aí, ó. Então... Gostei. Gostou, né? Esse foi o vídeo. Esse aqui eu vou comer. Comenta bastante. Aí, galera. Vocês já comeram? Já viram? A boca vai ficando roxa. Vocês acham bom? Bora finalizar, bebê. Bora. Gente do céu. Oh, gente do céu, meu. Uhum. Gente, obrigado. Esse foi o vídeo. Obrigado por ter assistido. É, pescaria lá no pesqueiro. Pegamos rapidão. Viemos embora. Fizemos nosso almoço. E é isso aí. Gostei demais do domingão.
Esse vídeo aqui só vai na quinta, mas foi gravado no domingo, viu? Então, é isso aí. Deixa o like pra nós. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Até a próxima. Olha aí, ó. Nossa luminária.